na localidade de Santo António, freguesia de Norte Grande. São Jorge, na ilha de São Jorge. Esta localidade, eu lembro-me quando era mais moço, quando era mais pequeno, não sou muito grande ainda, haverá ter à volta de 150 a 200 pessoas. Atualmente, se tem 100 é o que tem. E a tendência demográfica é para descer consideravelmente, porque a faixa etária da maioria da população da localidade está sempre está acima dos 50 anos. E esta freguesia está com muito pouca gente nova. Pessoal, foi saindo. Eu falo por mim, os meus filhos também foram. Por isso, eu acho que isto vai vir a perder-se, porque isto é um processo que dá bastante trabalho. Tem que ser é muita mão de obra durante o dia para se fazer 90 bolos, por exemplo. Ontem tivemos imensas pessoas aqui a trabalhar desde as 8 da manhã até às 5 da tarde para se fazer 90 bolos, mas não era dois nem três, foram uns quantos. Portanto, dá, eu acho que dá muito trabalho. E não é qualquer pessoa que queira aquecer o forno para fazê-los ali também. É aquelas senhoras, mas não são muitas, que os fazem. Que isto está, às vezes fica bonito, outras vezes não fica. Antes não havia esta casa, portanto, era feito nas moradias das pessoas, faziam em menos quantidades. Também havia menos leite, porque agora havia mais pastores, mas menos quantidade de vacas e menos leite, e fazia-se talvez em menos pressão, mas sempre me lembro de ver fazer, desde pequenina que ia para as festas, a gente andava lá à volta a ver as senhoras fazerem. Certezas não há sobre a origem do bolo. Há uma história que a nossa fonte mais antiga, chama-se Otis José Enes, tem 61 anos. E o que ele diz é que o bolo partiu pela necessidade da população. A história que ele nos conta remonta a meados do século XIX, a uma crise alimentícia que de facto existiu aqui na Ilha de São Jorge, uma falta de cereais, a produção de cereais, e os cereais são essenciais para a produção do pão, para a alimentação essencial. E pegou-se naquilo que estava mais à mão, que é o leite. A ilha produziu muito leite e ao aproveitar-se o leite, aproveitou-se o leite da forma que estavam habituados, que é o coalhar o leite, obtendo a coalhada, e como a farinha era pouca, a farinha era escassa, colocava-se a coalhada. O bolo de coalhada leva muito pouca farinha, leva só o suficiente para moldar o bolo. O bolo de coalhada basicamente é feito à base de coalhada. A gente repara que é uma quantidade muito grande, uma boa quantidade de leite muito grande para fazer o bolo. São cerca de 100, para fazer 30 bolos são cerca de 150 litros, que é muito leite. É basicamente a coalhada, ovos, isso e a farinha que é utilizada é simplesmente para fazer liga, para o bolo ir ao forno. Então a origem deste bolo, que também se pensa que não seria bolo no início, seria um chamado pão de coalhada, surge como uma necessidade de fazer face às dificuldades de alimentação, às dificuldades na ter o cereal, na ter aquele o básico da alimentação, da nossa alimentação, que é o pão. Então surgiu este bolo por forma a suprir essa dificuldade. É a teoria, é a história que se conta. Certezas, nunca, penso que nunca vamos ter qual é a origem. O processo é o seguinte: na véspera já deixamos a sala toda preparada, que a partir das 8 da manhã sabemos que começa a chegar pastores. Tem sempre alguém a receber os pastores, vão recebendo o leite, vão medindo o leite para saber as quantidades, e brindamos os pastores já com a massa que já temos. Entretanto, vai-se vendo cada vasilha quantos litros é que tem. Quando já está na quantidade que nós precisamos, que são 150 litros, aquece um bocadinho o leite se ele não estiver em condições, e coalhamos. Aguardamos até o tempo que é necessário, até ele ficar encolhado. Depois é cortado para apurar o soro. Quando apura o soro, vai-se tirando o soro todo para fora para aquilo ficar com o menos soro possível. E antigamente aquilo era tudo feito à mão, ou seja, metíamos em cinchos e era tudo ali apertado, fazer força ali. Este foi o primeiro ano que a gente usou este sistema. Já tínhamos usado outro sistema nos anos, tipo a apertar uns panos e outras formas, mas este foi o primeiro ano que foi usado daquela forma. E isto era sempre feito pelas senhoras,
que me lembro. Raramente os homens ajudavam. Só agora, há uns anos atrás, é que a gente começou a ter que, alguns homens a ajudar. E hoje, felizmente, eles é que fizeram tudo. Não, a verdade é esta, é que temos tido bastante ajuda. Depois de os que estarem prontos, que a gente vê que eles estão realmente bem enxuta a colhada, bem secos, vem, trazemos para a cozinha e temos que ir desmanchando aquilo até ficar naquela colhadinha miudinha. Entretanto, já está alguém a bater os ovos, já está alguém a meter o limão, aguardente e alguns temperos. E o limão, os ovos são sempre batidos com açúcar. E quando está o forno pronto, que aquilo é um processo, tem que estar tudo pronto ao mesmo tempo. Quando está o forno pronto, os ovos batidos, colhada desfeita, mistura-se tudo, vai-se metendo farinha até que fique um bolinho que a gente considere que se segura. Nem sempre está pronto, aquilo é uma coisa que vai ao forno, como viram. Uma hora e dez, mais ou menos uma hora e dez. Tem que ser um forno mesmo muito quente, mesmo bastante quente, porque se não for o suficiente, eles querem na metade do que está aqui. E como o calor é muito, mas eles têm que ter muito calor de baixo, é claro que a gente não tem um termómetro para pôr o calor só por baixo e não ter por cima. Conclusão, o calor é tanto por cima que para eles ficarem assim mais douradinhos, nós temos que os cobrir com... E o papel se entrar lá para dentro sem ser molhado, muitas vezes incendeia. De papel de ferro. É o que estamos a usar nesta altura, pronto, já há assim mais possibilidades económicas, a gente já compra mais algumas coisas. E no domingo, portanto no dia da coroação, colocamos sobre as mesas e aí aqui em Santo Antônio temos por norma servir o almoço da coroação, seguido da coroação, que é feita na missa, e à tarde, ao fim da tarde, às 7h30, voltamos a dar sopas de porta aberta. Quase toda a ilha, e temos muita afluência de pessoas cá por causa do bolo de colher. Eu própria já vi, o pessoal entra, senta-se, já comeu sopas na sua freguesia e vem como um bolo de colher e o prato fica limpo, não toca nas sopas. Isto é a realidade, já me chamaram a atenção e já vi. Apesar de nunca estar aqui, raramente estou aqui, estou sempre na cozinha, mas nós estamos a fazer o que podemos para nem cair. Enquanto a minha geração, ou seja, o grupinho que estamos aqui, conseguimos. É típico da localidade de Santo António. Nem da freguesia, que é o Norte Grande, se faz o bolo de colhada. Isto foi uma dificuldade, foi uma, como mais uma vez digo, provavelmente foi uma forma de superar as dificuldades, porque a gente está na localidade, na zona norte da ilha, que era a zona mais pobre da ilha, para todos os efeitos, muito tempo. E ainda hoje podemos, talvez a zona mais rural, mas durante muito tempo foi a zona mais pobre da ilha, que tinha mais população, curiosamente. Durante o século XIX seria a freguesia mais populosa, inclusive tinha mais habitantes que o próprio concelho, que o próprio município, a sede do município, que era as Velas. Era a zona rural, era a zona das pessoas mais pobres que se concentravam aqui. Também era das zonas mais, talvez, mais difíceis de viver, mais difíceis de habitar. Por isso, concentrava normalmente as pessoas mais pobres da ilha. A zona norte é sempre mais dificultosa de tanto produzir como de viver.